ligado? Sim, a nossa estreia no Rally de competição de alto nível nacional vai acontecer acelerados na Mitsubishi Cup. Vocês estão vendo várias L200 aqui, mas na verdade, Gerson e eu estamos cada um em um ASX-R. É isso aí, galera. Sejam bem-vindos vocês que são do mundo off-road, estão conhecendo acelerados agora. Já deixa o like aí, já se inscreve se você nos vê no SBT. Bom dia, o dia tá lindo por aqui e a gente vai tentar, ao longo de mais de 100 km, como diz a minha mãe, correr devagar. Porque no rally, sim, você precisa ter velocidade, mas o que você precisa mais do que tudo é não cometer erros graves que vão fazer o teu carro virar de ponta cabeça ou algo do tipo. Não faça isso. Não faça isso. Ou perder uma entrada, perder 30 segundos, um minuto, que vai aí acabar com a sua prova, certo? É verdade. São três saídas ao longo do dia, cada uma num percurso de cerca de 40 quilômetros, cronometrado, então é pau. Cada uma dessas saídas de 40 quilômetros vale como uma prova independente e tem uma pontuação. No fim do dia, soma-se a pontuação das três para decidir quem vai para o topo do pódio. E vai ser difícil, que tem 16 carros na nossa categoria. Vamos acelerar bastante, frear um pouco mais e com cautela. Vem com a gente. Vamos lá, primeiro treininho aqui. Queria dizer que eu cheguei aqui e a promessa era ter um carro só para dividir com o Cássio. Quando eu cheguei e vi que havia um carro com o meu nome e um carro com o nome do Cássio, as lágrimas praticamente escorreram no meu rosto. Eu fiquei muito feliz e eu queria agradecer demais a Spinelli Racing e ao Gig Spinelli por preservarem esta amizade na nossa relação com dois carros. Valeu demais, galera. Vamos acelerar. Tô curioso aqui, ajeitando o cinto, que vai ser muito divertido. Esse lugar é lindo. O rally é uma vibe muito gostosa. É um pouco diferente da pista. É uma coisa mais em contato com a natureza. Eu já senti isso no primeiro treino. E chegando aqui, deu pra perceber que é realmente muito bacana. As pessoas estão muito juntas, querendo fazer um show legal, então vamos participar disso e deixa o seu like ainda, se você não deixou. Tamo junto. Sofrendo muito ali, não? Não, é assim, cada vez que a gente pega uma pessoa diferente, a gente tem que se acostumar ao estilo do piloto, cada um tem o seu próprio estilo, então às vezes a gente até no início assim acaba falando algo que não precisa, né? Então por isso que a gente vai se ajustando conforme eu tenho que ir modificando minha cantada conforme eu vejo a tua necessidade ou conforme você me dá feedback, sim, entendeu? Conforme eu vejo que você está acertando, eu já paro de cantar determinadas coisas, uhum. Certo? Então, você viu que depois naquelas que você já, na última que você já estava fazendo escorregando, você viu que eu já não cantei. Sim. Então, conforme você vai encaixando... É, a grande dificuldade para mim está sendo... Eu já não preciso cantar determinadas coisas, né? Tá sendo difícil ganhar a confiança de que eu não vou bater em algo muito sólido, entendeu? Porque a margem de erro é muito pequena, né? Você tá ali numa estradinha de terra um pouquinho mais larga que o carro e... No automobilismo de pista você tem uma zebra, muitas vezes aqui no velocista várias áreas de escape de asfalto, ali fica complicado, você não sabe o que tem, né? E você está acostumado no asfalto com a aderência do carro,
como ele vai responder. Aqui é diferente. A gente está andando por um local que a gente praticamente não conhece. Às vezes está conhecendo assim, a primeira volta, tá? Então você não sabe o que tem, como o carro vai reagir, né? Então realmente assim, depende muito do improviso do piloto, dele se adaptar rapidamente. Mas você vê que uma das coisas que eu falo, acelera. Por quê? É acelerando que você tem o controle. Sim. Se você tirar o pé do acelerador, você perdeu o controle do carro. Então você tem que estar acelerando. Então se a curva é muito mais difícil, reduze acelerando. Sim. Acelerando e jogando o máximo que der a traseira. Eu gosto do rally por causa disso, porque assim, você brinca com o carro. Diferente da pista, que você tem que fazer o traçado ideal, aqui você não tem o traçado ideal, muito pelo contrário, você tem que soltar a traseira, alinhar as rodas, a hora que ela está alinhada, você já tem que estar acelerando. Só que você ainda nem terminou a curva, já está acelerando. Sim. Então é um negócio interessante. Boa. Isso. Tem mais uma tarde aí pra gente pegar a mão da barata também. 4, 3, 2, navegador, Edu Sax aqui, cara, mega experiente, tava fazendo a planilha dos sertões antes de vir pra cá, né? Cheguei às 4 da manhã. Chegou às 4 da manhã dos sertões só. Em Fortaleza. Eu tô aprendendo aqui que a volta mais difícil no rally é a primeira, né? Sem Porque dúvida. Isso aqui aconteceu na primeira volta. Foi na primeira a volta. Gente deu uma volta na pista de treino agora, depois o rally você não tem voltas de reconhecimento, é um circuito solto que você vai aprendendo curva a curva, mas no treino você tem um circuito fechado. E aqui mas foi na primeira volta, né? Foi na primeira e a gente viu um montinho. Vimos. Mas achamos que não era nada. Só que tinha um galho lá. Ó. Porque justamente você vem com a cabeça do asfalto, de sair pra pista acelerando, e aí o rally meio que te ensina de tira um pouquinho, né? Tem que segurar um pouquinho antes. Mas ó, na segunda volta já foi legal. Já melhorou um pouquinho. Terceira melhorou bem. Isso aqui é de prova. Vamos lá, me ajuda aí tirando a velocidade pra gente chegar no final. Desse negócio, hein? Fala uma coisa pra quem é novato no rally aqui, como eu que tá assistindo a gente. O cara que tá brigando demais com o volante não tá andando legal. Não, na verdade, alguns movimentos são comuns porque tem muito escorregado, então você corrige, traz pra dentro, corrige, traz pra dentro. O que não pode é vira tudo pra um lado, vira tudo pro outro, estressar demais. Ali. É sempre movimento curto. Pode até ter muito movimento, mas sempre curtinho, que é para manter o carro naquela posição de frente alinhado para a saída da curva. Quanto antes você conseguir escorregar o carro e a frente estiver alinhado para a saída da curva,
mais reto você está andando e menos para o lado, e aí que ganha tempo. E também eu percebi uma coisa, diferente do dia que a gente treinou aqui, a pista está mais seca, né? Tá... mais escorregadia, provavelmente. Às vezes está mais escorregadia, e tem ponto que eu estou percebendo que eu preciso achar muito mais o piso onde está a tração. Eu saio em segunda isso. marcha, acelero, ele fica dando limitador, não adianta nada, né? Nada como falar com faixa preta, né? Ó, aí é isso aí, bonito, você tem que andar onde tem aderência. Às vezes você até posiciona, você faz a tomada da curva fora da aderência, e depois, na hora de acelerar, tem que achar onde tem aderência para poder andar para frente e não para o lado. E aí tem que resetar o cérebro, e para andar para frente, ou seja, para o carro acelerar, você tem que tirar o pé do acelerador, esperar achar aderência e depois é dar o aí. Pé, né? De preferência, posicionar o carro antes da curva e acelerar muito mais cedo do que se acelera normalmente no asfalto. Só que amanhã vai acabar essa mamata de circuito, de saber para que lado vir, amanhã é tudo novo. Ali, galera, você tem o treino aqui, o reconhecimento, mas cada prova é uma prova, né? E quatro olhos, né? Os dois do navegador, que vai estar, na verdade, te falando o que você não está enxergando. Isso é muito importante, conseguir ouvir o navegador e interpretar o que ele está falando para você se antecipar ao que vem pela frente. Andar rápido dentro da estrada que não tem zebra, não tem área de escape, e o guarda-reio muitas vezes é definitivo. Vai lá pro mato. Se você quiser saber mais, ó, entra aí depois no site da Meet Cup, você vai falar direto com o Giga, de repente vem brincar aí com a gente. Galera, vocês já entenderam que o rally é uma competição contra o relógio, que um carro vai de cada vez por trecho, que a gente chama, que é a parte cronometrada. Mas o que seria o equivalente à classificação no rally? É o prólogo, é um circuitinho aqui do lado da pista off-road do Velocità, que é a primeira etapa cronometrada do nosso rally aqui na Mitsubishi Cup. Então é um prólogo de apenas 2 km, curtinho. Quem for o melhor tempo no prólogo, é como se fosse mais ou menos a pole. É quem larga em primeiro amanhã. Então, vamos aqui dar o nosso rolezinho pelo prólogo a pé, com o do Sax e o Lori Roldan aqui, para a gente fazer as notas, porque no prólogo não tem a planilha como tem no trecho. E complementando um pouco, galera, para quem não é tão íntimo do rally, o rally não é uma competição um contra o outro na pista, batendo roda, não tem ultrapassagem, é totalmente diferente do que vocês veem na Sprint Race. Estou certo? Certa resposta. Rápido essa parte aqui, ó. No final dessa descida começa a ter pedras nas laterais. Uhum. Então a tua preferência aqui, a partir do momento que você pegou a reta, você pode fazer tangente andar. A partir do momento que pegou a descida, aí você vai andar pelo meio. Na teoria, o que seria essa curva? 3 menos. 3 mais? Ela é redonda, você tá mergulhando. A hora que a gente apontar, aí nós vamos estudar aquela. Mas daqui, a hora que você alinhou, porque ali eu falei que era uma 2+. Por quê? Porque ela é descompensada. Então você vai encher o motor, se der, você vai jogar a terceira e vai entrar a flat aqui. Entendi. Aí agora vamos ver se é uma 3- ou se é uma 2+. Vocês estão ouvindo muito o Du falar 2+, 3-, o que é isso? Segunda marcha, terceira marcha. Aqui basicamente a gente vai andar 90% do tempo em segunda e terceira marcha, poucas vezes primeira, poucas vezes quarta. Então, segunda mais, pode vir segunda cheio, segunda menos, vem lento, vem tirando velocidade. Terceira mais, praticamente flat ou flat, que é pé embaixo. Terceira menos, vem lançado, mas vai olhando ali que você não sabe muito bem o que vem pela frente. Então, essa é uma linguagem que eu também não conhecia, eu tô aprendendo mais agora. We'll be right back.
tentar garantir um pódio. Vai ser difícil, mas vamos tentar. Demais, demais.
adrenalina isso aqui, cara. Tá louco. Nossa, dobles de pista é... é um domingo no parque comparado com isso aqui. Eu tô, ó... Meu Deus. Mas tesão, tesão. Muito bom, divertida, foi rápida, gostosa. Tô muito bem assessorado aqui. Tô ansioso aí pra segunda volta já. Bora. Erradas maiores. O tempo baixou, né, Du? Mas acho que a pista tava bem melhor, então todo mundo deve ter baixado. Vamos ver. Deu... Tô engolindo poeira. Deu um passadão reto lá. Tive que fazer um 180, mas tá valendo. Foi divertido do mesmo jeito. Esse pulo final deve ter ficado bonito, hein, Durante? Não ficou? É. Show, show. Show.
tá mais redondo, né? Estamos ganhando confiança. Não teve nenhum erro grave. Dessa vez não entramos, não compramos nenhum pé de cana. Agora imagino que todo mundo tenha melhorado também, né? Vamos ver o que deu. Nono na primeira, um minuto mais rápido na segunda, nono na segunda. Ou seja, não adianta você melhorar se os outros estão melhorando. Em termos de pódio, temos pouca esperança. O GC eu acho que vai beliscar o pódiozinho sim, aí os cinco primeiros vão pro pódio. Mas o objetivo vai ser tentar baixar um pouco mais de mim mesmo, né? Fiz 43 e 12 nessa última passagem, vamos ver se dá para baixar de 43 agora.
Tração, copia. Ar 31. Vivo 31, prossiga. Estamos quebrados no 21-52. Está dando para passar, tá? Sem tração. Positivo. Qual é o seu canal? 31. Gerson do Sax. Tudo. Vou pedir para alguém se consegue chegar aí. Pessoal, nós estamos num lugar perigoso, mas se eu vou descer então é sinalizado. Porque se alguém. Eu empurro. Mas eu acho que embreagem, viu? E agora, no duro, estralando, tem alguma coisa que pode ser na saída. Talvez tenha pego alguma coisa na oncinética dianteira. Ué, que rádio. Vambora. Mas você tava certo, o carro deu uma escapada ali. O carro deu uma penduladinha, né? Tava confiante, tava vindo bem. Mas não perdoou, jogou ali pro canavial. Fora que o extintor tava solto aqui no meu pé. É isso que tava direto na concentração, sem dúvida. Bom, galera, então faço aqui o meu festa. Agradeço demais a turma da Mitsubishi, ao Giga, ao Julianelli, Solano, toda a galera que nos convidou. Foi divertidíssimo, tá passando mais um aí. Mas na terceira volta, acabei não completando. Fiz um quinto, fiz um oitavo, um nono, se não me engano, um quinto, um nono. Acho que se terminasse bem dessa, dava pra terminar num pódio, mas no automobilismo não existe C. E aprendemos que no rally não existe C ao quadrado. É isso aí, galera. Valeu demais, tamo junto, voltamos na próxima. Vamos ver aí como é que foi a prova de Cássio Cortes, o que ele tem a dizer. Valeu! Cada vez mais alto. Tá ficando emocionante. Acho que baixei mais. Fiquei bastante satisfeito com essa. Agora na primeira eu baixei bastante, os outros também. Vamos ver se deu pelo menos pra ganhar uma posição, se a gente conseguiu ser mais rápido na baixada do que a concorrência aí. Mas tô bem satisfeito. Em quinto lugar, pra receber troféu, quinto colocado a SXRS Master na abertura do campeonato dos 20 anos. Quem foi isso? 65 pontos. Cássio Cortez e Lorival Roldan. Cássio Cortez e Lorival Roldan, venham pra cá. Quinto lugar. Não é possível. Sensacional. Estreia do Cássio na categoria. A SXRS Master. Cadê o Lorival Roldan? Venha, Lorival. Recebe troféu das mãos do Big Spinelli. E agora, no lugar mais alto do pódio, campeões, categoria ASX-RS Master. Vem pra cá! 108 pontos, Ricardo Feltri e Ivo Maier. Ricardinho, Feltri e Ivo. Venha, papai! Lugar mais alto do pódio. Vão ganhar do bolão. Macacões novos para a próxima etapa. Sensacional. Lugar mais alto do pódio. Capacete e macacões novos. Parabéns aí à equipe. Lugar mais alto do pódio. Sensacional. Valeu. Parabéns. Hoje é tudo na conta da Via Jeff. Ah, moleque. Parabéns a todos os competidores da categoria ASX-RS Master. Muito bom. Olha,
Não sei como eu acabei chegando em quinto aqui, mas uma coisa que eu tenho certeza é que em nenhum momento eu cheguei remotamente perto do nível de vocês. Quanto tempo que estão na estrada aí? Vocês ganharam essa etapa, com todo respeito aos demais aqui, quase com o pé nas costas, né? É, então... Eu sei que não foi nem um pouco fácil. Exatamente, né? Acontece que durante ela foi se tornando, né, mais tranquila ao longo da prova, que hoje deu tudo certo. É um piso que eu gosto, é um piso que eu fico à vontade, que o Ivo faz uma navegação perfeita. Então ela foi se tornando confortável, ainda mais com a quebra de outros competidores. Então no final deu tudo certo. Vamos começar o campeonato aí com o pé direito. Na próxima, vem pro asfalto aí que a gente equilibra a briga. Opa! Valeu, muito obrigado. Você chega lá. A gente tá só 11 anos nessa estrada. É, só nessa, devagar né? Só 11 anos. Não, mas agora pegou o bichinho do rally, você não sai mais não. E as quatro podem ficar pra baixo o dia inteiro. Ah, então isso é excelente. E ontem? Ontem não sei. Mapa o gás.